Olá, o live action da Barbie está sendo produzido e não sei vocês, mas eu estou super empolgada. E vendo que não temos vídeos dessa deusa aqui no canal, resolvi trazer alguns fatos interessantes sobre a Barbie. Caso gostem do vídeo, posso trazer mais, só que comentando sobre os filmes. Agora vamos aos fatos. A canção Shine, de Barbie em As 12 Princesas Bailarinas, foi indicada ao prêmio Daytime Emmy de melhor canção original em animações infantis. As personagens de Barbie em O Quebra-Nozes, o primeiro filme da franquia, dançavam coreografias criadas por Peter Mertens, o diretor da companhia de balé de Nova York. E a trilha sonora foi realizada pela Orquestra Sinfônica de Londres. Para a animação da dança, foram utilizadas imagens de captura de movimento. E havia um animador encarregado somente da animação do cabelo da Barbie enquanto ela dançava, garantindo que ficasse bonito e esvoaçante. Em Barbie, como Rapunzel, assim como Lago dos Cisnes e Quebra-Nozes, também foi utilizada música erudita. Barbie e a Princesa e a Plebeia foi o primeiro musical da Barbie. Martin Short interpretou o personagem Premiere em Barbie e a Princesa e a Plebeia e até cantou. Diário da Barbie foi o primeiro filme da Barbie que se passa nos dias de hoje. Inclusive, eu amo esse filme, foi um dos primeiros que vi. Ai, nostalgia! Um dia trago o review aqui no canal. A Mattel criou um concurso nacional na Austrália para selecionar quatro meninas adolescentes para montar uma banda de verdade chamada Charmes, na qual a Barbie fazia parte em Diário da Barbie. Barbie Fairytopia foi o primeiro filme original da franquia. A Mattel está tentando fazer um live action da Barbie há anos. Amy e Sherman e Anne Hathaway foram consideradas para estrelar no papel de Barbie. Atualmente, há um filme live action em produção, estrelado por Margot Robbie, com o roteiro de Greta Gerwig e Noah Baumbach, e a direção de Greta Gerwig. Alguns filmes como O Quebra-Nozes, O Lago dos Cisnes, Rapunzel, usaram partituras clássicas de Ludwig van Beethoven e Bjørn Lewis. Você conhecia algum desses fatos? Caso sim, me diga aí nos comentários quais. E caso tenham gostado do vídeo, deixe seu like como forma de apoio. E para receber meus futuros vídeos sobre Barbie, se inscreva no canal e ative o sininho, assim não irá perder nenhum lançamento. E vamos conversar mais sobre Barbie? Me siga nas minhas redes sociais, lá podemos falar sobre os filmes icônicos da Barbie, memes e até sobre o filme live action. Enfim, espero que tenham gostado do vídeo, nos vemos no próximo e até mais!